Olá, você gosta de cinema? Que tal filmes de ação com tiros, explosões e perseguição de carros? Pois ouça o que temos a dizer agora e saiba como participar do mega filme que está sendo produzido sobre a tropa de elite da Polícia Federal, o COT, Comando de Operações Táticas. O COT é um dos mais bem preparados grupamentos de segurança do mundo. Em 23 anos de atuação, nunca sofreu uma baixa. O foco é o crime organizado. Recentemente, a tropa de elite impediu que uma quadrilha que aterrorizava os moradores do interior do Maranhão roubasse uma agência do Banco do Brasil. Em uma ação calculada, todos os assaltantes morreram na troca de tiros com os agentes. Mas o trabalho desses policiais não é reconhecido, não sai na mídia e as autoridades não dão o devido valor. Acreditamos que uma boa tentativa de mudar essa realidade é usar o cinema. O filme Tropa de Elite, por exemplo, fez do BOPE do Rio de Janeiro uma referência em policiamento de resultados. O cinema trouxe tanta visibilidade para a instituição que policiais militares do Brasil inteiro se orgulhavam em dizer que eram caveiras, mesmo ganhando baixos salários. Agora, a Atlântida Filmes, com o apoio da Kikante, quer que esse mesmo orgulho se estenda para todas as forças de segurança do país. E para isso, já começamos a produção de um longa-metragem sobre a tropa de elite da Polícia Federal. Aviões, helicópteros, barcos, armamentos e munições da própria polícia serão usados para ilustrar nas telas as ações táticas desse grupamento de elite no combate ao crime organizado. A Força Aérea Brasileira também dará apoio ao fornecer para as filmagens jatos F-5, Hércules C-130, Base Aérea de Anápolis, Sindacta 1 e o Centro de Defesa Aérea Brasileira. Será uma superprodução, como fazem as forças americanas, para trazer realidade e credibilidade às missões destacadas. E você também pode fazer parte dessa produção e acompanhar as filmagens passo a passo pela internet. Será uma divertida e curiosa experiência, além de assistir com antecedência e exclusividade o resultado final. Se você é um admirador das Forças Especiais Brasileiras, veja na Kikante como participar desse filme. Esperamos por você. Obrigada.